Oi gente, tudo bem com vocês? Então mais um vídeo de cabelo. Semana passada eu gravei o passo a passo e hoje eu vim falar pra vocês sobre a máscara de tratamento pós-selagem da plástica dos fios. Então eu vou mostrar tudo pra vocês, eu vou falar pra vocês sobre ela, passo a passo e tudo mais num vídeo super rápido e super legal, bem informativo pra vocês, tá gente? Então assim, em média ela custa de R$44 a R$59, eu pesquisei pela internet, então é um preço base. Ela é basicamente feita para reparar os cabelos danificados pela química. Ela penetra nos fios, acabando com a porosidade e ajudando a revitalizar os fios. Então assim, super maravilhosa, ela é uma selagem, ela é uma máscara seladora, ela é uma máscara que ajuda a alinhar os fios. Ela é pós-progressiva, pós-química, ela é ótima perfeitamente. Ela tem 200ml e realmente ela deixa o cabelo maravilhoso, com um brilho intenso. E o cabelo fica super alinhado, maciez, ela é bem cheirosinha assim. E ela não é muito consistente, tá gente? Você vira, ela vira junto, ela é uma máscara bem maleável, digamos assim. Mas não, isso não interfere no resultado, realmente é um resultado perfeito. Essa máscara contém extrato do açaí. Essa máscara ela é rica em nutrientes como vitaminas e ela ajuda na regeneração completa dos fios. Ela também contém aminoácidos que equilibram a estrutura do fio, ajudando a restaurar os fios das agressões do secador, do calor da chapinha e do tempo, que nutrem e protegem os fios, ajudando a regenerá-los contra as químicas. Então ela contém a manteiga de cupuaçu, que hidrata, nutre ao mesmo tempo e deixa os fios bem leves. Bom gente, vamos pra aplicação. Eu lavei com um shampoo normal, aquele de sempre, que eu vou deixar a fotinho aqui. Eu lavei, eu apliquei a máscara, tá? Eu apliquei ela em todo o cabelo, deixei por 5 minutos, enxaguei, passei condicionador e só sequei. Então assim, basicamente isso, rapidinho, fácil, como todas as outras máscaras, mas ela é só 5 minutinhos, então dá pra você fazer no banho. Com o dia a dia mais corrido, então é preferível vocês usarem essa máscara se você tem um dia a dia muito corrido, não dá tempo de fazer aquela hidratação. Essa máscara ajuda a repor os nutrientes e ainda muito rápido, 5 minutos, você toma o banho enquanto deixa ela agindo no cabelo e tipo, o efeito dela é maravilhoso. Então assim, ela hidrata, ela ajuda o cabelo e ela é super rápida. Então, não tem o que falar, sequei o cabelo, esse é o resultado que vocês estão vendo. Maravilhoso, gostei muito, alinhou muito o cabelo, selou mesmo assim. Ela é pós-química, então ela dá uma revitalizada. Eu gostei muito dessa máscara mesmo, me ganhou mesmo. Assim ó, eu reparei que o meu cabelo ficou super hidratado, super nutrido, anti-frizz, assim, super alinhado mesmo, não tenho o que falar. Incrivelmente macio, incrivelmente brilhoso, assim, maravilhosa essa máscara, tá de parabéns. Então assim, o custo dela não é tão alto, é um pouco mais do que as outras que eu já indiquei, algumas são um pouquinho mais inacessíveis, não inacessíveis, mas são um pouquinho mais caras. Mas essa aí, ela tem preço médio e ela é ótima e ela age rápido, assim. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, não se esqueça de dizer aqui embaixo se você já usou essa máscara, se tem outras dicas de máscara pra deixar aqui. E não se esqueça de avaliar o vídeo também. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!